Meio-dia e dois, muito obrigado pela sua companhia. Você pode interagir conosco através da nossa fanpage e também através do nosso endereço eletrônico aloamazonas@tvacritica.com.br. Aliás, na nossa fanpage tem um vídeo impressionante. Eu ainda não tinha visto nada igual, já tinha ouvido falar. Inclusive, a gente está pensando aqui na possibilidade de mostrar pelo menos parte desse vídeo. Mas é uma imagem muito chocante. Mostra um cidadão aparentemente sob o efeito de alguma bebida, sei lá, de alguma droga, matando um gato com dente. Ele dá dentadas no animal e chupa todo o sangue do gato, até o gato não ter mais força. A imagem é impressionante, é um negócio muito chocante. Inclusive, o vídeo já foi retirado do YouTube. Foi postado na tarde de ontem e já foi retirado do YouTube. Tá no Jornal A Crítica, tá no Manaus Hoje. E, enfim, a gente está estudando a possibilidade de colocar essas imagens daqui a pouco, pelo menos parte dessas imagens. São imagens fortíssimas. Houve uma repulsa muito grande por parte das pessoas que criam animais domésticos. Enfim, é uma imagem muito forte. A gente vai tentar colocar daqui a pouco um trecho, uma parte que não choque muito. Isso daí aconteceu no último sábado lá no município de Iranduba. E uma mulher foi detida na tarde de sábado ao tentar entrar na unidade prisional do Paracuequara com um kit celular. Todo o material estava na parte íntima dela. A Roseli da Silva Meirelles foi levada ao 14º Distrito Integrado de Polícia. De acordo com os policiais, ela foi interceptada durante a revista. Estava com um celular, uma bateria e dois chips. Todo esse material aí. Ela chegou a negar que estava com o aparelho, mas a suspeita foi confirmada quando ela passou pelo detector de metal. A Roseli levaria esse celular para o companheiro, que está preso. O nome dele não foi revelado. Ela assinou um TCO e foi liberada. Agora, essas pessoas se arriscam a entrar nas unidades de detenção daqui da capital porque sabem que lá dentro o aparelho funciona normalmente, né? Não tem essa história de bloqueio. Se tivesse o bloqueio, ninguém se arriscaria tanto para levar um aparelho celular. Inclusive, lá em São Paulo, teve uma unidade prisional que foi isolada. Há um equipamento que isola, né, o sinal de celular. E aí os bandidos ligaram para a operadora reclamando, né? Disse assim, olha, o sinal aqui não está, o telefone aqui não está pegando. Por quê? Né, houve várias ligações registradas lá de dentro da unidade porque o sinal estava falhando. Presta atenção nessa história. O Josifran de Oliveira participou de um assalto a um ônibus na semana passada e conseguiu fugir da polícia. Mas aí, passou o fim de semana e tal, ele pensou, refletiu, se arrependeu e procurou a polícia. Vem comigo, confira. Na semana passada, três homens entraram em um ônibus da linha 500 que passa aqui pelo bairro Novo Israel. Um deles era o Josifran de Oliveira, que passou pela catraca. Mas quando se aproximou do motorista, virou para os outros passageiros e anunciou o assalto. Aí os outros dois pegaram as facas, pularam a catraca e acabaram pegando os pertences de todos os passageiros. Esses dois suspeitos acabaram sendo presos no mesmo dia. Já o Josifran acabou fugindo. Mas para surpresa da polícia, na manhã desta segunda-feira, o Josifran apareceu aqui no 18º DIP, arrependido do que fez e disposto a se entregar à polícia. O Josifran nunca tinha sido preso, já tinha se envolvido apenas em uma confusão quando tinha 16 anos no município de Parintins, onde morava. Conta pra gente como é que foi esse assalto. Não, os caras que tiveram a ideia lá e me chamaram, chamaram eu mais outro rapaz lá e cheguei, mas deu no que deu, né? Já tinha se envolvido em assalto a ônibus antes? Não, ônibus não. Nenhum tipo de assalto? Só uns aí. Foi lá no Manu. Pois é, você nunca tinha se envolvido com assalto, aí você decidiu se envolver com essas pessoas, né? Por que que levou vocês? A falta de dinheiro? Amizade, né? Amizade que acaba com o cara, assim. O cara vai pela cabeça dos outros.
Pois é, isso foi na terça-feira passada, não é? Aí hoje você decidiu procurar o 18º dia. Por que que bateu? Arrependimento? Não, arrependimento não, é que o policial tava passando direto na porta de casa e isso ia me entregar, né? Tava com medo da polícia, então já bater na tua casa e te trazer pra cá. É. Eu pensava que ele estava arrependido. Boa tarde, Paulo França. Mas ele disse que não foi arrependimento, não. É porque a polícia estava cercando a casa dele, ele ficou com medo e disse, meu irmão, vou logo me entregar. Boa tarde, meu cinema, telespectador, telespectadora. Você vê que, como é que fala? É companhia, claro. Diz-me com quem andas que eu te direi quem és, né? E quem vai pela cabeça dos outros é piolho, né, Paulo piolho, França? Piolho, é. A cabeça não serve só para botar maus pensamentos e caspa e piolho, não. É botar também alguma coisa e sempre alguma coisa construtiva. Agora, Wilson, é muito simples também você falar, ah, porque estou fazendo isso que alguém me induz, sabe? Vai te botar lá em cima da ladeira, vai te dar um empurrão só bêbado. Tu tá bêbado, tá doido, tá maluco? Não tá. Então tá consciente. Então para com essa história de transferir para os outros qualquer responsabilidade, sabe? Você tem que assumir, dizer, não, a culpa é minha, entendeu? Eu que quis, eu que enveredei por esse caminho, enfim. Não, é a má companhia sempre, entendeu? Mas com certeza também... Você tem o livre-arbítrio, né? Aquela história. Você escolhe o caminho que você deve seguir e aí vai enveredar por esse caminho. Agora, não vá nesse comodismo, não, dizer... Não, é o fulano que me mandou. Se ele mandar, tu vai comer, meu irmão. Entendeu? É verdade, senhor Wilson. Vamos aqui na nossa fanpage de seu Paulo França saber o que está pensando o internauta que ele está postando. Queria pedir encarecidamente que a prefeitura tape uma cratera na rua Circular 2, no bairro Amazonino Mendes 1. Desde o ano passado, o pessoal do Tapa Buraco vem, só faz jogar barro e asfalto, que é bom até agora, nada. E cada vez que chove, a cratera só aumenta. Muito obrigado, parabéns pelo programa. Ah, olha só essa situação aqui, Paulo França. É um lamaçal só. Ele colocou aqui pelo menos 3 fotos. Pelo menos 3 fotos da situação como fica a rua quando chove, lá no bairro Amazonino Mendes. Lavado e enxaguado, né? Nas lágrimas do povo, como diria o Odorico Paraguaçu. É, na verdade, o próximo prefeito já sabe essa plataforma, né? Entendeu? É buraco. Eu vou tapar buraco. O Arthur Neto, ele vai ter muito tempo para fazer só tapar buraco. E ele está... As voltas com essa chuva, né? Nós mostramos uma situação aqui do bairro Riacho Doce. Não sei se o senhor lembra que o nosso colega trouxe aqui as imagens. E aí o que aconteceu é o seguinte. A prefeitura foi lá, fez o serviço, viu, Paulo França? Uhum. O problema é que parte, ela colocou barro e a outra parte colocou um asfalto assim de segunda. Com essa chuva que teve na sexta-feira, meu irmão, o barro desceu. Paulo França ficou daquele jeito. Ou seja... Nada foi feito, só piorou a situação por lá dos moradores. Tarefa para a moçada aí da produção, também para o jornalismo. Eu acho que a gente tem que ir em busca de saber. É claro que o concorrente não pode imitar isso aí, não, que eu não estou dando dica para concorrente, não. Estou dando publicamente, mas é para os nossos companheiros aqui da casa. Eles têm que ir em busca de saber como é que está essa produção de asfalto, isso. Entendeu? Porque parece-me que tem 2 empresas e aí, às vezes elas ficam se digladiando, ficam disputando espaço. Então. Queria saber como é que está essa situação. Tem asfalto suficiente? Porque essa história, bota um pouquinho de barro, um pouquinho de asfalto, entendeu? Tem alguma coisa errada aí. Não pode, porque ele sabe o que vai acontecer. Só o barro, a chuva vem e leva. Aí asfalto com barro, aí o asfalto que foi colocado também vai junto. Então, é preciso que a gente saiba aí o que está acontecendo. Estou falando para vocês aí. Estamos de volta e eu estou mostrando hoje o jornal A Crítica. Está aqui, ó, deixa eu arrumar. Está aí, muito bem. Roubou o carro da polícia e morreu espancado. Daqui a pouco a gente tem informações sobre isso, né? A gente tem uma matéria que foi feita pelo nosso repórter Márcio Azevedo. Nós conseguimos aquele vídeo lá, Deisinara? Conseguiu aquele vídeo? Bom, nós temos um vídeo que... Bom, não posso narrar o que acontece no vídeo? Bom, daqui a pouco eu vou mostrar o vídeo que traz informações surpreendentes sobre esse caso aqui, desse rapaz que roubou uma viatura da polícia militar, invadiu uma residência, na sequência ele morreu. Né? Eu não posso dizer ainda o que mostra o vídeo, né? Mas o vídeo está sendo editado, né, para incluir aí na matéria do Márcio Azevedo.
Aqui também no Jornal A Crítica tem aqui: cineasta filma homem embriagado matando gato a mordidas no município de Iranduba. Inclusive a gente está estudando aqui a possibilidade de colocar pelo menos um trecho dessas imagens. As imagens estão na nossa fanpage. Daqui a pouco eu já vou disponibilizar também na minha fanpage, no meu perfil, no meu perfil, esse vídeo. É um vídeo muito forte, inclusive ele já foi retirado do YouTube por violar as normas, os termos, né, lá desse site, desse portal. E enfim, a gente está aqui inclusive estudando aqui a possibilidade de colocar pelo menos um trecho dessas imagens. São imagens fortes, um negócio impressionante. O senhor já teve a oportunidade de ver, seu Paulo França, ou não? Já viu o vídeo do rapaz lá? Ele não viu o vídeo, viu só a foto, né? O vídeo é impressionante, porque mostra o momento em que ele pega o gato se debatendo, e ele começa a morder aqui no pescoço do gato e suga todo o sangue do gato. É impressionante. É uma imagem muito forte. Inclusive, a gente está estudando a possibilidade de colocar um trecho dessa imagem, né? A gente está conversando aqui com a direção e também com o departamento jurídico e tal. Mas, enfim, você também quer ficar bem informado e receber aí no conforto da sua casa o Jornal A Crítica? Liga então agora, presta atenção. 3643-1010. Assine o seu Jornal A Crítica. Aliás, o Jornal A Crítica que está com uma promoção para você que assinar hoje. Liga, faz a assinatura do Jornal A Crítica e também da revista Caras, que você vai ter um desconto especial. Mas tem que ligar agora, as meninas do call center estão esperando por você. Eu vou aproveitar a sua presença aqui no estúdio, por favor, segure para mim, meu amigo. E o Implube derrubou o muro lá no Nossa Senhora de Fátima. Olha o que o cidadão fez, presta atenção. Ele construiu um muro bem no abrigo ali da parada de ônibus. Olha que absurdo. Então, o usuário do transporte coletivo só podia... Ainda colocou ali o muro, o portão. O usuário só podia usar um pedaço do abrigo da parada de ônibus. Ele já havia sido notificado, mas aí, enfim, não tinha tomado as providências, né? Isso daí é uma construção irregular. Dá para ver claramente. Eu pensava que era um poste de energia, mas não tem poste de energia, não, como eu falei ainda há pouco. O problema é que no momento em que o muro estava sendo derrubado, o rapaz lá, o operador lá da máquina, da retroescavadeira, errou e derrubou junto o abrigo da parada de ônibus. Mas enfim, essa é uma situação muito comum na cidade de Manaus. Por onde você anda, é obra irregular. E é uma das poucas ações efetivas que a gente está vendo aqui do Implube, né? De chegar lá e dizer assim, não, esse muro está errado, então vamos derrubar, porque está atrapalhando a vida do pedestre, está atrapalhando a vida do usuário do transporte coletivo. Daqui a pouco eu trago detalhes sobre essa situação. Porque no Jorge Teixeira 3, os moradores da rua Puraquê não aguentam mais. Segundo eles, há 20 anos, presta atenção, 20 anos, eles aguardam pela atenção das autoridades. O que é que eles querem? Nada, nada além de alguns serviços básicos. Vem comigo, confira. Esta é a rua Puraquê, no bairro Jorge Teixeira 3, zona leste da cidade. Aparentemente, uma rua normal, mas tem um pequeno detalhe. Aqui, a outra rua, ou melhor, o que deveria ser uma rua, se chama Rua Dourado. Aqui a situação é a seguinte: o mato já tomou conta da viela, o esgoto corre a céu aberto. Aqui deveria passar uma rua asfaltada, mas, segundo os moradores, a Secretaria de Infraestrutura até prometeu consertar uma rua, limpar, para que tudo seja resolvido, para que tudo ficasse numa boa. Mas a dor de cabeça parece que não acabou. Há anos que a gente vem brigando por causa dessa rua aqui, entra prefeito, sai prefeito, e não é a primeira nem a segunda vez que a gente faz a reportagem. Além dessa situação, tipo, mato alto, riscos de doença, caramujos, ratos, até isso tem, não é isso? Com certeza, né? Porque a gente quer uma melhoria para a nossa comunidade, né? Que não é fácil não, a gente vive aqui não por necessidade, né? Por obrigação, a gente não tem onde... Tem que gastar com veneno do que mesmo com água e luz, sério mesmo. Há quanto tempo vocês são moradores aqui? Faz há 20 anos. Nunca passou, há 20 anos que nunca passou aqui. Esses remendos, esses improvisos, são feitos por quem? É pelo Antônio do Comércio aí que faz, o morador que faz. É. Nunca ninguém fez. Os próprios moradores, então, têm que se virar
para ir remediando, mas uma hora não dá, né? Tem que dar um chega, tem que dar um basta nessa situação. Para ontem, para ser resolvido para ontem de imediato, o que, que vocês gostariam que fossem feitos? Se pelo menos metesse os bueiros, que era a única solução para aqui, para resolver nosso problema. Era esse. Ele metesse o bueiro aqui, que aí resolvia todo o nosso problema. Nós entramos em contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura, que encaminhou uma resposta dizendo o seguinte, que devido a obras inacabadas da empresa Águas do Amazonas, surgiram essas demandas na via. A equipe técnica visitou o local e comprovou a necessidade de reparos. E amanhã, prestem atenção, moradores aí da rua Puraquê, no bairro Jorge Teixeira. Amanhã, os serviços necessários de maior urgência começam a ser executados. A obra já está na programação da secretaria. Paulo França, como é que o senhor pronuncia? É Puraquê ou Puraquê? Eu pronuncio Puraquê. Puraquê, o senhor pronuncia Puraquê. Como que é desde que pronuncia lá em Manicoré? Puraquê. O caboclo fala Puraquê, mas escreve-se Puraquê. Hã? Acabou que o Paulo França fala por aqui. Enfim, o povo me entendeu. Hã? Pense numa dor de cabeça. É morar do lado de presídio, do lado de feira, viu, Paulo França? Você já morou ao lado de uma feira? Pois é, se mude pro lado de uma feira. Todo mundo reclama, né? Todo mundo quer presídio, todo mundo quer feira. Mas não do lado da minha casa, né? Pense também numa outra dor de cabeça, é ter um terminal de ônibus perto da sua casa. A nossa equipe de reportagem foi conferir uma reclamação dos moradores lá do conjunto Nova Cidade. Vem comigo, aqui na tela. Aqui na Avenida Creta, no bairro Nova Cidade, acontece a seguinte situação. Aqui existe um terminal de ônibus. Até aí, tudo bem. Se não fosse por prejudicar os moradores que precisam usar as suas garagens, pois possuem carros e não conseguem sair do local porque os ônibus impedem. Aqui mora, aqui no número 20, mora o seu Ed Marcos. Seu Ed Marcos, há quanto tempo o senhor está convivendo com essa situação? E o senhor já pediu com a educação várias vezes, já foi atrás dos seus direitos. E o que respondem para o senhor? Bom, esse problema eu já estou tendo há uns 2 anos, né? Mas veio agravar agora uns 5 meses atrás, eu já fui lá na Eucatu umas 3 vezes, né, já tirei foto daqui. Falaram que ia resolver esse problema para mim, só que até o momento ainda não tive essa resposta. O que acontece? Aí eu estou querendo pedir para as autoridades ou até para a nova gestão que solucione esse problema aqui para mim, entendeu? Porque tá chato, eu quero sair, eles... Tem vezes que fazem corpo mole para tirar os ônibus. E não só eu, como várias pessoas. Aqui tem uma série que tem um lanche, tem o seu Rodrigues que tem um mercadinho que são prejudicados. Então, o que a gente quer é que as autoridades resolvam. O senhor tem até um ponto aqui onde alugava e tudo mais, já foi lanche, já foi lan house e nunca deu certo. Por quê? Por causa dos ônibus. Vai vender para quem? Sem dizer que já teve até acidente de carro porque a rua fica estreita. Acontece que a gente está tendo muito problema com isso. Dona Eva, a senhora já até procurou as autoridades, já foi na SUAB. O que, que eles disseram para a senhora? É, segundo a SUAB, falou que aqui é uma área comercial, né? Que não consta aqui que é uma estação de ônibus. Eu cheguei a conversar com eles, me agrediram verbalmente. E também, como eu sou uma pessoa que eu não gosto de confusão, então eu tiro por menos. Mas aqui está muito difícil para sair com carro. Né? Não tem nem como entrar na garagem mais, porque eles já fizeram esse bueiro aí. O meu ponto comercial, eu não consigo trabalhar nele, porque não dá para trabalhar, porque tanto faz ser lanche como salão, tudo é uma coisa só, não tem ninguém. Eu gostaria que eles tivessem mais um pouco de educação, deixassem o espaço da garagem, né? E não colocassem na frente da onde a gente quer trabalhar. Seu Edmarcos, o senhor está em nome aqui de todos os vizinhos, né? Em nome de todos eles, o que o senhor gostaria que fosse feito para ontem, de imediato? Olha, é um pedido assim meio constrangedor, né? Mas o bom mesmo seria que a empresa, a MTU, as autoridades arrumassem um local adequado, porque aqui mesmo não é um local adequado, aqui é uma principal, é uma área comercial. Temos aqui um terreno aqui perto logo, que é um terreno que está desocupado
a empresa poderia muito bem fazer um ambiente até mais legal, tanto para eles como para os passageiros. Prejudicaria ninguém? Não prejudicaria ninguém. E praticamente todo mundo que está próximo a esses terminais sofre de alguma forma. No Japiim aqui, Paulo França, eu fui conferir uma situação em que todas as vezes que o ônibus fazia a curva para estacionar, dava a volta para estacionar, levava metade do telhado da residência de uma senhora. Também a calçada lá já não existia mais, porque eles passavam com a parte do pneu assim por cima da calçada. E aí é um veículo pesado e acaba, claro, danificando a calçada, que não tem estrutura, não está preparada para isso. Nós já encaminhamos uma nota para a Secretaria Municipal de Transportes Urbanos para dar uma resposta sobre essa situação, e nós estamos aqui no aguardo, Paulo França. Você queria um terminal lá perto da sua casa? Devia um colégio lá, essa imagem aí. Qual imagem? Não, até voltar, porque logo adiante, se não é uma ilusão de ótica minha, tem um terreno. Entendeu? Lá, desocupado. Por que que os ônibus tem que parar exatamente aí, Wilson? Então, o SMTU tem que ir urgentemente ir lá, entendeu? Já, eu tô vendo daqui, pode ser uma ilusão de ótica. Mas lá adiante tem um terreno, entendeu? Talvez seja até baldio. Se é para o interesse coletivo, interesse público, desapropria, faz um terminal decente, entendeu? Porque os profissionais também têm esse direito, os motoristas e cobradores. Mas o morador, principalmente, ele tem esse direito. Entendeu? Está sendo cerceado, por incrível que pareça, isso no seu direito de ir e vir. Entendeu? Tem a garagem, tem tudo direitinho. E aí está sendo impedido de acessar o seu bem, entendeu? Por causa dessa situação. E ainda, às vezes, aquela senhora falou que às vezes é agredida. Olha lá adiante, olha, você está vendo lá na direita? Pois é, agora imagina, entendeu? Como é que... Lá adiante, tem um... Tô vendo. Tem que parar lá, meu irmão. Tem que ver direitinho se é um terreno baldio ali, mas ali na frente. Né? Agora, eu fico pensando o seguinte, Paulo França, como é que o cidadão vai tirar o carro dele que tá aí na calçada com os ônibus parados aí? É abuso, é falta de sensatez também, sabe? Pessoal que acha que pode fazer e desfazer, sabe? Afrontar o seu semelhante, sabe? O direito do outro, sabe? Eu acho que tem que começar a se mancar, sabe? Ter consciência, dizer, pô, eu tô prejudicando pessoas, sabe? Não, eu vou botar aqui, pronto, tá acabado. Não tá acabado nada. Aliás, falar nisso, Wilson, esse negócio de derrubar muro, isso é uma marca do Arthur Virgílio, entendeu? Porque em clube tem o poder de polícia. Então para com essa história de dizer que vou fazer acontecer, que eu acho que essa era da impunidade, do fácil e desfácil, acabou, pelo menos nesses 4 anos que vai pela frente, entendeu? O clube vai atuar, não vai com essa história de agora tu viste só o barbeirão. Acabou, foi derrubando lá. Pois é, né? Derrubou o abrigo lá. A gente tá falando aqui de uma situação que aconteceu lá no bairro Nossa Senhora de Fátima, onde o cidadão construiu um muro. Não pode. Essa situação aí, olha. Construiu um muro no abrigo da parada de ônibus. Só que aí o rapaz tá operando lá a retroescavadeira. Mas também tem que ter muita habilidade, viu, Paulo França? Tem que ter. Olha aí como é que tava, Paulo França. É, o cidadão fez ali a garagem dele, tranquilamente, invadiu a calçada, invadiu o espaço do passageiro. E tá errado, tá irregular. É muita petulância, é muito abuso do proprietário dessa residência. E aí o operador ali da retroescavadeira, não sei se... Enfim. Tem que ter muita habilidade. Tem um detalhe, isso não é só na periferia, ou vai dizer, não, só faz com pequeno, não. Quem tiver irregular, tiver muro, tá na hora, vai botar a mão na consciência e dizer lá, vou logo tirar, antes que essa prefeitura venha aqui e bote o muro abaixo. Principalmente se for direito de morador de ir e vir. Olha o caso da rua Vinícius de Moraes, lá no Coroado 3, aqui na tela. A placa adverte, proibido jogar lixo. Mas basta olhar ao redor para perceber que o aviso não tem sido respeitado aqui na rua Vinícius de Moraes, no Coroado 3. De um lado da rua tem uma escola estadual e do outro uma OBS que está em construção. Aqui nós temos uma comunidade revoltada com a própria comunidade, é isso mesmo, Ednei? Alguns moradores, não é todos, tem uns que sabem que respeitam, mas eles vêm jogar lixo aqui qualquer hora, sabe? Gente que vem de fora, alguns comerciantes, sabe, que não guardam o seu próprio lixo, eles sabem que isso aqui dá multa se não guardar o lixo. Então eles jogam aqui
Porque é o seguinte, aqui já está insuportável, né? Isso aqui eu não respeito mais a comunidade. Então a gente quer um apelo do prefeito. Senhor prefeito, coloque aqui um fiscal nesses pontos de lixo para nos ajudar, porque a gente não aguenta mais. A comunidade já tá num ponto mesmo que a gente não aguenta mais. Tanta, ninguém pode apelar mais. E nós, enquanto fazíamos a reportagem, encontramos duas crianças, flagramos duas crianças que vieram depositar entulho aqui. Aqui tem de tudo nesse lixo, não é mesmo, Jorge? Com certeza, nós temos ossada de açougues, nós temos o resto de alimentos que vem das lanchonetes aqui. Então a gente pediu um apelo aqui para os próprios micros e pequenos empresários da área, que criem vergonha na cara e não jogue lixo aqui, tá? Porque nós temos uma escola aqui, onde o odor é grande demais. Vai começar o UBS. Sem falar no risco de doenças, né? Com tanta mosca, tanto bicho que atrai. Dentro das nossas casas é cheio de mosca, não tem. Nós a gente vai almoçar ou jantar, as moscas estão acompanhando a gente. Porque a mosca vem daqui do lixo para cá. Entendeu? Prefeito, pelo amor de Deus, nós do Coroado estamos pedindo. Mande um fiscal para cá, para Vinícius de Moraes. Porque a Beira Rio, graças a Deus, está limpa. Porque lá tem fiscal, aqui nós não temos. Isso é uma falta de respeito com a gente, com os moradores daqui do bairro do Coroado 3. Fica aí o apelo da comunidade para o prefeito de Manaus e também para os próprios comunitários, que tenham mais senso de comunidade, senso de limpeza e não depositem mais o lixo em via pública. Wilson. Muito obrigado, Roberta Peixoto. Paulo França, aquelas crianças jogando o lixo lá, com certeza foram orientadas pelos pais. Claro, já começa um mau exemplo já. É, já começa um mau exemplo. Bem pequenininho. É, e eu imagino que não é da iniciativa deles jogarem, né? Deve ser estão seguindo o exemplo do pai, o exemplo de outros adultos. Então, elas estão fazendo isso, mas elas não têm consciência de que elas estão poluindo o meio ambiente. É uma covardia que fazem com a criança. Quem é que toma conta da pocilga? Quem é que comanda a pocilga? Né? Então tem que ver, né? Então é o prêmio Porcão aí que eu já instituí. Esse projeto Ceboso eu acho que vai ter uma repercussão internacional, sabe? Porque o pessoal não se conscientiza, entendeu? Que vai estar causando o mal a si mesmo. Agora o pessoal tem que ter consciência, o outro tem que ter consciência, sabe? Dizer, não, eu vou pura e simplesmente me desfazer e vai por aí. Não é por aí o caminho, não. Agora, Vinícius de Moraes é a rua. Ele devia cantar uma outra música em homenagem ao poetinha, né? Sujeira não tem fim. Vergonha sim, tem que ter vergonha na cara. Sujeira tem que botar um fim, entendeu? E imperar a limpeza. Sujeira, lá é felicidade, né, e tal. Aqui é sujeira, não tem fim, entendeu? Nós entramos em contato com a Secretaria Municipal de Limpeza Pública, que já foi ao local e vai providenciar a limpeza ainda hoje. Está fazendo tudo para que esse local seja limpo ainda hoje. Agora volto a repetir. Não adianta a prefeitura limpar se não houver consciência por parte dos moradores. Isso daí vai voltar para você. Sabe por quê? Porque representa um risco à sua saúde, representa um risco à saúde dos seus familiares, um risco à saúde do seu pai, da sua mãe, do seu avô, da sua avó, dos seus filhos. Pense nisso. A gente está aqui de passagem nesse planeta, mas a gente precisa garantir a existência das futuras gerações. A gente precisa garantir o conforto dos nossos filhos, dos nossos netos. Se a gente não preservar isso agora e não ensiná-los agora, eles vão viver muito pouco. É? Então, cada um precisa fazer a sua parte. Pense nisso. 1h02, estamos de volta. Um homem sobreviveu a uma tentativa de homicídio no Nova Cidade, Zona Norte, na madrugada de hoje. O suspeito puxou o gatilho várias vezes e, por sorte, o revólver calibre 32 falhou. Confira. Por volta de 1h da madrugada dessa segunda-feira, o agente portaria Alfredo Mangabeira estava aqui na praça do Nova Cidade tomando uma cerveja com os amigos, quando, mais ou menos ali naquela altura, parou uma motocicleta e dela desceu um homem identificado como João Bosco Garrido. O João Bosco é irmão de um rapaz que há 4 anos atrás quase morreu nas mãos de Alfredo. Alfredo estava tranquilo com os amigos e não percebeu a intenção do João Bosco. Ele desceu, rodeou próximo onde a vítima estava
E aí, sacou um revólver calibre 32 e foi correndo atrás dele. E aí apertou o gatilho uma, duas, três, quatro, cinco. O tambor do revólver calibre 32 deu pelo menos cinco voltas e nenhuma das quatro munições que estavam dentro disparou. Com isso, os dois correram e começaram a brigar mais ou menos na altura daqueles lanches. Polícia Militar vinha passando, uma pessoa chamou e aí, quando os policiais foram atender a ocorrência, o João Bosco já estava na rua de trás, em cima de uma moto. Ele foi preso, jogou a arma, os policiais pegaram e aí o caso foi para o 15º Distrito Integrado de Polícia. Lá, nós conversamos com o Alfredo, que não quis mostrar o rosto. Não conseguiu pegar a bala não, graças a Deus, porque Deus me ajudou mesmo. Você ficou parado esperando o tiro vir ou reagiu? Reagi. Eu reagi, lutei luta corporal com ele, eu vi que ele ia me pegar mesmo. Com o segundo indivíduo chegou, me deu uma capacitada na cabeça, a arma dele caiu. Foi quando eu consegui pegar duas garrafas e quebrei e intimidei dois elementos. Isso daí foi uma rixa antiga, que mataram um amigo meu, o Diego, que o caso está registrado aqui no 15º mesmo. Está com 6 anos atrás, mataram meu colega e eu corri atrás desse irmão dele, isso está com uns 4 anos atrás também, já passou muito tempo já. O João Bosco é irmão desse rapaz que há 4 anos você correu atrás? É, do vulgo Dano. Ele veio tomar dole agora, não sei porquê, né, que eu nunca vi ele, esse rapaz na minha vida. Nunca fiz nada para ele, para ele tentar me matar. Você, por um acaso, vai tentar revidar o que ele fez contigo? Não, não. Desde que está na mão da justiça já. Qual a data do teu aniversário? Dia 31 de dezembro. E o dia 21 de janeiro nasci também. De novo. Dia 21 de janeiro nasci de novo. Depois de ser ouvido pela delegada e pelos policiais que atenderam a ocorrência, o João Bosco Garrido Filho foi autuado em flagrante por tentativa de homicídio e porte ilegal de arma de fogo. Esse cidadão tem que comemorar o aniversário dele duas vezes, né? A data de nascimento e o dia 21 de janeiro de 2013, porque ele viveu de novo, né? Ele nasceu de novo. O cidadão, pelo menos 4 vezes, ele puxou o gatilho lá e a arma deu o famoso catolé. Ela não funcionou. Por sorte, foi sorte, viu? Ontem foi postado um vídeo na internet com uma cena impressionante. Um homem lá no município de Iranduba mata um gato a dentadas. Né? As imagens mostram o gato se debatendo todo e aí ele morde o pescoço do gato, o gato agonizando e ele chupa todo o sangue. Nós postamos esse vídeo no, na nossa fanpage. Que acontece o seguinte, esse vídeo foi retirado do YouTube, acho que durante a madrugada, porque hoje de manhã já não era mais possível ver esse vídeo. Nós postamos na nossa fanpage e, enfim, muito provavelmente o vídeo deva ter sido retirado pelo administrador do Facebook. Até porque Google, Facebook, YouTube, tudo é interligado. E esse é um vídeo que choca muito, então muita gente está me cobrando, cadê o vídeo, cadê o vídeo? Bom, a gente postou na nossa fanpage, mas muito provavelmente esse vídeo tenha sido retirado pelo Facebook. Por se tratar de algo muito forte, inclusive de algo, violência contra os animais, né? É uma imagem muito forte, muito, muito, muito revoltante. Ah, alguém postou na nossa fanpage? Ah, tá, então tá explicado. Alguém postou na nossa fanpage, então pronto, foi retirado, porque o vídeo foi retirado do YouTube. A gente vai, como a gente tem aqui o vídeo, vamos providenciar a postagem desse vídeo na nossa fanpage, né? Porque no link não dá mais para ver, ele estava no YouTube e já foi retirado. E o nosso objetivo aqui é fazer com que as autoridades se sensibilizem para essa questão da violência contra os animais. Vamos tentar mostrar um trecho dessas imagens, vamos tirar um trecho que não choque muito o telespectador, né? Vamos só tirar um trechinho, acho que o vídeo tem mais de um minuto, né? Tem mais de um minuto da ação lá do cidadão sentado em via pública mesmo, lá próximo da feira, as pessoas olhando aquela cena, pessoas estarrecidas, sem ação, tentando entender o que estava acontecendo. Vamos selecionar um trechinho, vamos ver se a direção autoriza para a gente colocar um trechinho dessas imagens, dessa crueldade, dessa frieza desse cidadão. Deve ter algum transtorno ele. E me parece também uma espécie de ritual, né? Daqui a pouco a gente vai trazer os detalhes.
que ainda há pouco os agentes do Implurbe derrubaram um muro que foi construído de forma a atrapalhar uma parada de ônibus no bairro Nossa Senhora de Fátima. O dono já havia sido notificado sobre a irregularidade. Confira. Olá, Wilson. A situação é essa mesmo. Há mais ou menos 20 dias, o morador dessa residência construiu este muro, o que prejudicou os usuários a utilizarem a parada de ônibus. Há mais ou menos uma semana, a denúncia foi feita. O Instituto Municipal de Planejamento Urbano veio até aqui, constatou a irregularidade, já que a invasão do logradouro público por parte do muro. O morador não apresentou documento algum que o respaldasse. Houve notificação, autuação e depois reincidência. E por fim, a demolição como medida administrativa. Conversamos com a chefe de controle do Instituto e vai nos dar mais informações. Nós temos uma assessoria jurídica que vai fazer a leitura documental dele e se provar que o Implurbe está errado, nós iremos reerguer o muro. Não tem problema algum. Mas nesse primeiro momento eles estão errados, porque fizeram a edificação pela licença, não pela licença, de acordo com o artigo 18 da 673 do plano diretor da cidade de Manaus. Eu conscientizei que o muro deveria ser removido de forma espontânea, assim como ele foi construído, né? Até o presente horário, como não foi realizado, que foi solicitado através do termo de demolição, nós estamos fazendo ele com toda a equipe do Implurbe, Guarda Municipal, Distrito de Obras, que está representando a CEMIF. Mas com a demolição do muro, a parada também foi danificada. Outra irregularidade que tem, que é impactante, é que a pessoa também utilizou a parada de ônibus, deixando assim o passageiro de ônibus sem ter como utilizar a referida. Pois é, e também complicou agora a situação do usuário do transporte coletivo, que não tem mais o abrigo nesse período de chuva, né? Logo cedo é complicado, ele vai ter que pegar a chuva para poder esperar o transporte coletivo. Mas é lógico e óbvio que alguma coisa está errada aí. Ou será que a prefeitura construiu o abrigo no lugar errado? Alguém construiu algo em local que não deveria ser construído. Porque essa história aí não combina. O muro... Olha só, Paulo França. O muro dentro do abrigo da parada de ônibus. É, o muro tá dentro, do abrigo. Tem alguma coisa errada. Ou a prefeitura construiu o abrigo no lugar errado, não deveria ser uma parada aí, ou o cidadão construiu o muro de forma no local errado. Pelo menos não tem nenhuma autorização da prefeitura para ele fazer isso. E a gente sabe que qualquer obra que vai ser feita, né, qualquer estrutura, uma parede que você vai levantar na sua casa, é claro que muita gente não respeita isso, mas você precisa de autorização do órgão competente, né? Faz o projeto bonitinho lá e tal. É mais caro, mas é o correto, é o legal para você evitar esse tipo de situação. Você vai estar seguro. Claro, se as pessoas começarem a achar, vou fazer obra da forma como eu bem entendo, aí degringola. É, pode ter havido até um erro da prefeitura, segundo admitiu a própria representante do Implurbe. Mas no caso aí, tem que verificar o recuo, se estava dentro dos padrões, entendeu? Saber se está dentro da metragem. Tem que ser avaliado uma série de situações aí. Não pode, por isso, primeiro, a prefeitura dizer, não, nós vamos reconstruir e impedir o ir e vir dessas pessoas, desses moradores aí. Principalmente do usuário do ônibus, né? Perdeu o seu abrigo, isso que eu estou lamentando profundamente, isso muito mais, entendeu? Dessa questão de derrubar o muro. Agora tem que ver o recuo, todo mundo tem que ver, não é só esse caso não. Todo mundo saber se eu estou fazendo algo que não está incompatível com o que diz o Código de Posturas do município de Manaus. A polícia prendeu na noite de ontem 5 homens armados. O grupo estava num Vectra e seguia para uma casa de forró no Tarumã. O quinteto estava bem intencionado, né? A prisão foi feita pelo pessoal da 20ª SICOM. Confira. Por volta das 4 horas da manhã de hoje, 5 pessoas que estavam dentro deste carro acabaram sendo abordadas em uma barreira montada por policiais da 20ª SICOM, ali na área do Tarumã. O grupo disse à polícia que estava a caminho de uma casa de forró. A polícia então pediu para que todos saíssem do carro. Um deles disse que não iria fazer isso. A polícia insistiu. Aí então todos saíram, colocaram as mãos sobre o carro e durante a revista a polícia encontrou 2 armas. Uma pistola de calibre 40, de uso restrito da polícia, e um revólver de calibre
38, não deu outra. Os cinco integrantes vieram parar aqui no 18º dia. Que detalhe, o carro nem era deles. Dentro do veículo estava o Orivaldo Farias Campos, o Caio César Nascimento Gomes, o Célio Farias Sampaio e o Lourenço de Oliveira Neto. A quinta pessoa acabou sendo liberada pela polícia. Eles foram encontrados dentro do veículo com armas, né? Na verdade, eles estavam aí não portando, né? Mas transportando as armas de fogo. Um deles, sim, estava efetivamente com ela na cintura. Mas o fato é que eles estão sendo autuados em flagrante delito pelo crime de porte de arma de fogo, dois por porte de arma de uso restrito e dois de uso permitido, né? Em relação aos de uso restrito, não é possibilidade de fiança em função de impeditivo legal, mas em relação à arma de uso permitido, há razão pela qual a autoridade policial plantonista arbitrou a fiança em R$ 6.000 para cada um, né? Porque se eles pagarem, eles vão responder o processo à liberdade, senão também vão baixar a cadeia pública, né? Delegado, o carro nem era deles, né? Não, o carro, segundo informações deles próprios, eles tomaram emprestado de uma pessoa que já havia tomado o carro emprestado de uma outra pessoa, que aqui na delegacia descobrimos que já tem passagem pela polícia por porte de arma de fogo, né? Vamos investigar essas situações, né, e averiguar aí, dar prosseguimento nas investigações. Apenas de ressaltar o elogio aos colegas da 20ª SICOM, que estão incansavelmente combatendo o crime lá naquela área, né? Uma área, principalmente lá no shot de meninas, né? Então, eu quero consignar aí que mais uma ação aí repressiva por parte deles, né, que culminou com a retirada da circulação desses cidadãos aí. Por enquanto, nenhuma pista da intenção deles, né, real dessas armas. Eles não falam. Boa coisa eles não iam fazer, né? Você imagina, quatro cidadãos dentro de um carro, com uma pistola e um revólver, fortemente armados aí, todos eles municiados, né, munições intactas. Falaram que era para se defender, mas essa história não cola, não. Com certeza não estavam bem intencionados. E um homem, preste atenção nessa história, roubou um carro do programa Ronda no bairro, lá na Cidade Nova, não sei como ele conseguiu, bateu em outro veículo e foi parar no muro de uma residência. Depois de ser levado para o SPA Danilo Correia, ele foi dado como morto, vítima de agressão física. Vem comigo, confira. Um dia após a viatura ter entrado nessa residência aqui na Rua 1, no conjunto Vila Real, na Zona Norte, o cenário é esse. O que sobrou do muro ainda está no chão, ali o telhado quebrado e o local onde estava a viatura, que foi retirada ontem mesmo, domingo, e levada para o batalhão da Polícia Militar para passar por reparos. A pessoa que estava dentro, que iniciou a confusão, foi identificado no ML como Edno Castro, de 22 anos. Segundo os familiares, ele tinha problemas mentais. Ontem à tarde, a Polícia Militar foi acionada para atender uma ocorrência envolvendo esse jovem. Quando os policiais pararam a viatura, ele, de alguma maneira que não foi explicada ainda como, conseguiu entrar dentro da viatura e veio com o carro por dentro das ruas aqui do Vila Real. Ele saiu naquela rua e, segundo informações dos moradores, fez uma curva fechada e aqui entrou. Como é que esse cidadão, o Edno Castro, conseguiu adentrar na viatura de vocês? Bem, em parte, vamos lá, como que ele conseguiu adentrar? Os policiais foram acionados por uma solicitante através do telefone da viatura, dizendo que encontrava-se um elemento altamente transtornado, possivelmente usuário de droga, com uma faca na mão, aterrorizando dentro de uma vila, vários kitnets, e esse kitnet era o último onde ele morava. Os policiais, ao chegarem no local, se depararam com a solicitante lá, muito nervosa e tudo mais, então desceram da viatura e, infelizmente, o policial, o motorista, deixou a chave dentro da viatura para evitar que o elemento lá furasse ou matasse alguém, preservasse a vida das pessoas. Então ele esqueceu a chave lá e foi direto dar apoio a essa solicitante. Chegando no local, o elemento altamente transtornado, com uma faca, batendo na grade, dizendo que estava com um diabo, com um demônio, não sei o quê, que precisava do padre, de um pastor. E nisso foi para cima dos policiais com essa faca. E os policiais pedindo que ele largasse, que evitasse. E os policiais preservando a vida desse infrator, já que ele estava transtornado, não sabendo o que estava fazendo, não deram nenhum tiro no cidadão. Nisso ele conseguiu subir no ar-condicionado e pular um muro onde ele morava. E de imediato correu para a rua e viu a viatura. Quando os policiais estavam indo para o local também, acalmando a senhora lá da propriedade, que eles foram, o cidadão entrou na viatura, ligou e saiu em disparada. Esse vídeo, obtido com exclusividade pela TV A Crítica, mostra o suspeito recebendo uma gravata do PM que dirigia a viatura. A população observa tudo. Minutos depois, o suspeito, ainda contido pelo policial, começa a se debater. As pessoas pedem que o solte. O homem aparenta uma crise epilética. Sem esperar o socorro médico, o policial e um popular algemam o suspeito que se debate.
Essa foi a última imagem dele vivo. Edno Castro, de 22 anos, morreu, segundo o IML, vítima de traumatismo craniano. É um procedimento correto a pessoa tendo um ataque epilético e mesmo assim ser algemado? Olha, a princípio não se sabe se foi o que estava acontecendo, se era um ataque epilético, se era uma overdose, ninguém sabe nada. Só que a situação no local estava grave, vários populares querendo, entendeu? Matar o cidadão, o infrator no local. Então os policiais de imediato, devido à situação de todo o ocorrido, acharam melhor tirar o elemento dali, porque a população poderia matar ele e conduzir ao hospital de imediato. Então essa foi a atitude dos policiais. Isso aí, a Polícia Militar, através da corregedoria, já foi acionada, os policiais já foram ouvidos e nós estamos tomando todo o procedimento para apurar realmente o que aconteceu e dar uma resposta de imediato para a sociedade. E o que que os policiais fizeram? Eles derrubaram ele, né, imobilizaram e começaram a bater nele para ele largar a faca. A gente só fez ficar em volta mesmo, eles ficaram meio nervosos, tentaram tirar a gente de cima. Só isso mesmo, ninguém agrediu ele não. E a gente teve conhecimento que ele teve traumatismo craniano. Possivelmente porque os policiais conseguiram evitar que a população lixasse e possivelmente pode ter acontecido do acidente da viatura, que foi grave onde ele entrou. Essa é uma situação muito delicada, né, Paulo França? É sim, Wilson. Na verdade, aí o que a gente pode constatar é que houve excesso de força, né? Entendeu? Claro que ele já estava imobilizado, não necessitava de chegar a essa situação. E se ele estava passando mal, isso teria que ser chamado, ter sido solicitado o SAMU imediatamente, entendeu? Porque até chegar em algum lugar, ele acabou o quê? Acabou falecendo. Então, essa situação tem que ser averiguada. Claro que a Ronda nos bairros respondeu prontamente a uma solicitação, mas aí, com certeza, Wilson, houve excesso de força, chamado excesso de força. Além do que era necessário para imobilizar e depois para transportar essa pessoa, entendeu? E teria que ser chamada a uma viatura do SAMU. E pelo menos com esse vídeo aí, amostras de que ele não foi morto por ter sido espancado por populares, como contou-se logo cedo e como está nos jornais aí, de acordo com a versão apresentada pela polícia. E ontem a Polícia Federal apreendeu 16 toneladas de pescado e no meio do material estavam 62 quilos de droga. O homem foi preso, mas o nome não foi divulgado. O carregamento estava a caminho de Belém do Pará. Vem comigo, confira. Ontem a Polícia Federal apreendeu no porto da Ceasa este caminhão frigorífico que estava cheio de pirarucu salgado, um total de 16 toneladas do produto. Todo esse material estava a caminho da cidade de Belém, no estado do Pará. Mas para surpresa da polícia, no meio de todo esse material, de todo esse pescado, estavam 62 quilos de cocaína pura. Um homem foi preso, mas o nome dele ainda não foi informado. E de acordo com a polícia, todo esse material que foi apreendido vai ser doado ainda hoje para entidades carentes. E por falar em crime ambiental, o pessoal do Batalhão Ambiental recebeu uma denúncia de que um homem estaria criando galos para explorá-los em rinhas, aquelas brigas entre os animais. A polícia foi lá conferir a situação. Leandro Guedes também esteve lá. Na manhã de hoje, o Batalhão Ambiental recebeu uma denúncia e veio a este condomínio que fica aqui no bairro José Bonifácio. O proprietário desta casa não aparece aqui há 12 meses. O problema mesmo é que no quintal da casa dele, ele criava 19 galos. E existe a suspeita de que ele estaria usando esses animais como galos de briga. Mas, de acordo com uma pessoa que não quis ser identificada, apesar dessa ausência do dono, uma pessoa vinha aqui com frequência colocar alimento para esses animais. O dono também abandonou o próprio carro aqui no fundo do quintal. E existe a suspeita, na verdade a suspeita da polícia, é de que ele não compareça mais aqui, de que ele realmente esteja desaparecido porque ele está fugindo de um traficante aqui da área. Nós vamos encaminhar a situação para a DEMA, que é a Delegacia do Meio Ambiente, para que seja entrado em contato com o proprietário aqui do local, para que ele apresente documentos que comprovem que ele tem autorização para manter esses galos em cativeiro. Se não tiver, aí a DEMA vai tomar as providências que forem necessárias. Quanto à questão de rinha de galo, não caracterizou-se porque aqui não tem o local apropriado para rinha de galo e nem os galos estão com nenhum equipamento acoplado neles que justifique que nós pudéssemos conduzir eles, né? Porque estariam com até maltrato e não caracterizou, porque eles, como vocês podem ver, tem alimento, né, dentro de cada cárcere que eles estão. E, portanto, cabe a nós agora fazer o monitoramento e entrar em contato com o proprietário do local. Olha, quem não deve, não teme.
É, o cidadão tá fugindo de alguma coisa. Baixa o som, por favor, baixa esse sobe-som, que eu quero falar aqui de um assunto. Eu vi umas imagens hoje que me chocaram profundamente. Lá no município de Iranduba, um homem, aparentemente sob o efeito de alguma droga, transtornado, mata um gato com dentadas. São imagens fortes. Essas imagens foram postadas por um cidadão que ia passando lá pelo município e constatou a situação, fez as imagens, postou no YouTube essas imagens. Elas foram retiradas pelo YouTube. Nós conseguimos baixá-las. Essas imagens também foram postadas na nossa fanpage, só que a fanpage, o Facebook, é administrado pelo mesmo administrador do Google, do YouTube, e por isso essas imagens também foram retiradas da nossa fanpage. Eles têm os termos dele de políticas, para até porque é um crime contra animal. E aí o seguinte, a gente vai colocar um trechinho aqui desse material, e a gente pede aquelas pessoas que não se sentem à vontade assistindo essas imagens, que saiam da sala, também retire as crianças, porque são imagens fortes, mas eu não posso ficar sem mostrar essas imagens, pelo menos um trecho, para mostrar o quanto isso é cruel. Coloca um trecho do vídeo desse cidadão. Nós diminuímos a gravação, olha só. Ele está chupando aí o sangue do gato. Isso daí aconteceu lá no município de Iranduba. Tem um negócio lá, do lado dele, lá um líquido, que eu não sei o que, que é. Ou é tucupi, ou é algum tipo, ou é cerveja, algum tipo de bebida alcoólica. Ele suga o sangue, ele chupa o sangue do gato durante 30 segundos. Tem uma imagem também que é muito forte, logo no início, do gato se debatendo, seu Paulo França. No momento em que ele pega o gato fica se debatendo e ele, com os dentes segurando ali no pescoço do gato, sabe? E dá a impressão de uma espécie de ritual, né? Porque parece que ele tomou alguma espécie de droga, se drogou, estava ali entorpecido, dá para ver claramente. E pegou o gato e foi lá fazer esse ritual, sacrifício, sei lá. Um ritual macabro, né, Wilson? Negócio macabro mesmo. Horripilante, né? Terrificante. Agora, com certeza, ele pode e deve ser enquadrado, né, na Lei 9.605, que protege os animais com relação ao maus-trato de animais. Agora, a lei ela é muito complacente, né? Ela só bota de 3 a 1 ano de prisão, com pagamento de multa. Isso aí depois ele vai responder a esse delito em liberdade, né? E fica por isso mesmo. Agora, Wilson, sabe o que tá, assim, me chocou? De saber como é que o ser humano pode chegar a esse nível, né? De crueldade, de animalidade. Quem é o animal aí? O gato é esse ser humano aí? Ah, ele está possesso? Se está possesso, alguém tem que fazer para... Vai-te para lá, meu irmão. Vá tomar outro rumo. Tem que dar um sossega-leão nele. Agora eu não sei, né? Aliás, eu peço orações no momento que eu falo uma coisa dessa, aos meus amigos na fé, porque os seres das trevas, da escuridão, às vezes vêm para combate. Aí combater sozinho não dá. Então eu chamo também o exército da luz para esse tipo de situação, né? Então nós não podemos nos curvar, nos vergar diante de um fato como esse, porque se são os adoradores do capeta que estão atuando aí em todo no interior, aqui na cidade também nós vimos situações estranhas, esdrúxulas, e aí com certeza nós temos que ir para esse combate, né? Mas todo mundo junto, todos nós que temos fé. E Paulo França, muita gente estava questionando o rapaz que fez essas imagens. O rapaz ia passando, viu aquela situação e pegou a câmera e começou a filmar. É cineasta, eu não vou divulgar aqui o nome até para preservar, o rapaz aqui. E aí muita gente começou a criticá-lo. Disse, por que que você não parou de filmar e foi lá e tirou o gato? Né? E aí ele fez um desabafo no perfil dele dizendo o seguinte. Parte do desabafo diz o seguinte.
creio eu que um homem que mata um animal com aquela frieza poderia muito bem matar um ser humano. E eu ainda tenho família e amigos que me amam. O gato tem seu valor e eu tenho o meu, que é muito mais importante. E aí fala outras coisas e diz o seguinte: o intuito de eu postar o vídeo era que justiça fosse feita e não que eu fosse criticado, porque é fácil ver o vídeo no conforto do seu lar, na frente do seu computador, mas ao vivo as histórias são outras. E Paulo França, teve muita gente que ficou perplexo, tentando entender o que estava acontecendo, né? Será se o homem estava fazendo só uma brincadeira, era um gato de verdade ou não? Eu já ouvi falar em situação parecida, mas nunca tinha visto uma cena dessa. Eu passei mal quando vi o vídeo, né? O estômago embrulhou. Quando eu assisti o vídeo, o vídeo completo, negócio absurdo, viu, Paulo França? Nós entramos em contato com o batalhão especializado em crimes contra o meio ambiente, que diz o seguinte: o fato de grande repercussão e comoção popular se repercutiu nas redes sociais, na imprensa, será investigado pela Polícia Civil de Iranduba com o suporte da DEMA. Se comprovados os fatos, o suspeito responderá pelo crime de maus-tratos. Artigo 32, Lei 9.605/08. O artigo prevê: praticar ato de abuso, maus-tratos, ferir ou mutilar animais silvestres, domésticos ou domesticados, nativos ou exóticos, cabe pena de detenção de 3 meses a 1 ano de multa. Nós também procuramos o Grupo de Proteção aos Animais aqui do Estado, e até eles, que de certa forma são acostumados a lidar com situações de maus-tratos, ficaram horrorizados com essa história. Vamos conferir. É, Wilson, cenas fortes essas. Praticamente uma situação de barbárie. Agora vamos conversar com a Valéria Augusta Weigel, que é do Grupo de Proteção aos Animais, ONG criada em 2008, e desde o início a Valéria faz parte do grupo. Valéria, o que você sentiu ao ver essas imagens? Eu senti um terror, uma dor no coração e uma sensação de indignação profunda com a forma como o animal foi tratado. Eu acho isso um absurdo, eu acho que isso é o extremo da crueldade. Se encerram nessa cena várias formas de transgressão à lei, de transgressão à ética, de transgressão à dignidade ambiental. Eu acho que é um absurdo completo. A senhora já viu alguma situação desse tipo? Tão terrível, não. Nunca vi. Já vi muita crueldade, né? Crueldade fazendo o animal sofrer lentamente, gritando de dor, mas assim, dessa forma, em que o animal é assassinado, né? É morto de uma forma tão cruel, violenta e lenta, vai sofrendo, vai sofrendo, vai sofrendo, nunca tinha visto. Assim a gente termina o programa de hoje. Obrigado, viu, seu Paulo França. Até amanhã. Que nos perdoem os animais, Wilson. 3681-5730-5791. Telefone para você fazer denúncias quando observar situações parecidas como essa daí. Eu espero que você não veja nenhuma. Amanhã a gente está de volta ao vivo. Até lá.